Meu povo, hoje o caos tá pra lá de especial. Não é uma, não é duas, são 3 histórias daquelas que fazem até santo levantar a sobrancelha. Você já viu uma vaca fugir com um sanfoneiro no meio da festa? Pois hoje vai ver. Já ouviu falar de um galo tão brabo, mas tão brabo, que expulsou o dono do galinheiro e tomou o comando do terreiro? Tem aqui também. E para fechar com chave de ouro, eu vou te contar como foi que ganhei uma corrida contra um cavalo, usando só uma havaiana no pé. Parece mentira? Claro que parece. Mas se tem uma coisa que o povo desse canal já sabe, é que toda mentira bem contada merece ser ouvida até o fim. Então se acomoda aí, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque todo dia, às 18 horas, tem história nova aqui no Mentira de Pescador. E as de hoje, meu amigo, são daquelas que você vai querer contar no bar depois, batendo no peito e jurando que foi verdade. Bora começar? Foi lá no sítio do seu Dirceu, numa daquelas noites em que até o grilo para de cantar para escutar a sanfona. Tinha fogueira, carne assando, mulher rindo alto e homem mentindo grosso. Festa de São João raiz, daquelas que a gente acorda no outro dia, sem saber se sonhou ou viveu mesmo. Eu tinha chegado cedo, porque fiquei encarregado de cuidar do quentão. Já estava na 3ª garrafa quando o sanfoneiro chegou. Um caboclo magrinho, de bigode fino e sapato brilhando, se apresentava como Josué do Fole de Ouro. Disse que já tinha tocado até no casamento de político famoso. Não sei se era verdade, mas o danado fazia a sanfona chorar, rir e cantar ao mesmo tempo. O povo foi chegando. Dona Berenice trouxe um cuscuz que parecia travesseiro de macio. Seu Nivaldo levou 2 litros de pinga e 1 litro d'água. A pinga para compartilhar, a água para molhar os vasos das plantas. A fogueira estava alta e a música subia junto com a fumaça. E foi aí que a vaca apareceu. Não era qualquer vaca, não. Era a Mimosa. A vaca mais metida do bairro, de laço rosa na orelha e passo de passarela. Dona Berenice criava como se fosse filha, e quando viu a festa, a Mimosa veio chegando devagar, olhando tudo como se estivesse avaliando o buffet. "Olha lá a Mimosa!" Alguém gritou. "Ah, deixa ela", disse Berenice. "Ela gosta de música." "E não é que gostava mesmo?" A danada encostou perto da sanfona, deitou a cabeça e ficou ouvindo. O Josué achou graça e até dedicou um shot para ela. "Esse vai para a vaca mais charmosa do sertão." O povo riu, eu também ri, mas ali já comecei a achar estranho, porque toda vez que ele olhava para a Mimosa, a vaca olhava de volta. Sabe aquele olhar? Não de bicho, olhar de entendimento, de quem sabe mais do que devia. E então começou a ventar. Um vento quente, estranho, que rodava a fumaça da fogueira de um jeito esquisito. A música ficou mais lenta, e eu juro por tudo, que vi a vaca mexer o rabo no ritmo do forró. E foi aí que tudo começou a dar errado. Eu não sou de desconfiar de animal, não. Já tive cachorro que me salvou de onça, galo que cantava em dó maior e até papagaio que sabia recitar discurso de vereador. Mas o olhar daquela vaca naquela noite me deu uma gastura por dentro, um negócio que misturava cachaça, fumaça e um fiapo de medo que eu não conseguia explicar. A música seguia. O forró esquentou, o povo suava dançando. O Josué, sanfoneiro, parecia em transe, tocava como se tivesse possuído. O dedo dele voava pelas teclas, o corpo todo balançando, o cabelo pingando suor como se tivesse tomado banho de rio. Mas o mais estranho era que ele não tirava os olhos da Mimosa. E a vaca, pensa numa vaca encantada, não desgrudava o olhar dele. A danada ficava com a cabeça tombada para o lado, feito moça apaixonada. Se tivesse como cruzar os cascos, ela cruzava. Aí, no meio de um chachado, ela soltou um mugido que mais parecia um canto de sereia. "Que vaca é essa, meu Deus?" cochichou a dona Berenice, já com o prato de canjica tremendo na mão. "Eu não
Sei se era a pinga que batia ou se o Josué tinha alguma coisa que não era desse mundo, mas naquela hora a música mudou. Ele começou um arrastapé tão melódico, tão melancólico, que até os lampiões pareceram diminuir a luz. Era um som diferente, antigo, triste, mas bonito. A mimosa deu um passo para frente, depois outro, e mais outro. Devagarzinho, foi se aproximando do palco improvisado feito com as tábuas do galinheiro velho do seu Dirceu. E o povo foi abrindo caminho, achando graça. "Olha aí, vai dançar!" gritou alguém. "Essa vaca é mais animada que a comadre Rita." Mas eu já não ria. Meus olhos estavam colados naquela cena e meu coração batia acelerado, sem saber se era medo ou emoção. E foi então que o impossível aconteceu. A mimosa se pôs de pé, com as duas patas da frente no ar. Parecia cena de circo ou de filme estrangeiro. Só que era aqui, no terreiro do seu Dirceu, e ali, bem ali, no meio da música, do povo e da fumaça, a vaca se virou e começou a dançar. Juro, dançar, no ritmo da sanfona. O Josué fechou os olhos, como se estivesse invocando algo. A música ficou mais intensa. E a vaca, meu amigo? A vaca começou a girar em torno dele. Rodava como moça de vestido em baile de salão. A fita rosa na orelha voando no vento. O povo congelado, sem reação. "Isso é obra do demo", cochichou o padre Clotário, que só tinha ido benzer o quentão. Foi nesse momento que tudo explodiu. Um trovão rasgou o céu, seco, sem chuva, e a luz piscou 3 vezes. A fogueira deu um estouro. As chamas levantaram como se tivessem sido sopradas do inferno. O som da sanfona parou de repente, como se alguém tivesse arrancado o fôlego do instrumento. E a mimosa sumiu, desapareceu, no meio de todo mundo. Puf! Nem um mugido, nem uma pegada no chão. Só o Josué ficou ali parado com o fole aberto nos braços e o rosto branco como leite cru. "Cadê a vaca?" gritou Dona Berenice já com as mãos no coração. Ela foi", murmurou o Josué. E ninguém entendeu nada. A festa acabou. A fogueira apagou sozinha. O povo foi embora cochichando. E o Josué sumiu também. No outro dia, quando o sol nasceu, só tinha no terreiro um rastro estranho no chão, como se fosse de casco, mas só de 2 patas. Eu fiquei olhando aquilo um tempo, tentando entender. Até hoje não sei se foi real ou se foi a cachaça me pregando peça, mas eu estava sóbrio naquele momento, disso eu tenho certeza. E aquela vaca, ela sumiu como quem é chamado por algo maior, ou mais estranho. E o pior? Nunca mais viram o Josué. Acordei no outro dia com o sol metendo a cara na janela, o galo cantando em lá sustenido e uma dor na cabeça que parecia que tinham tocado zabumba dentro do meu crânio a noite inteira. Mas o que me fez levantar de verdade foi o silêncio. Sabe aquele silêncio estranho? Aquele que parece que o mundo está prendendo a respiração? Pois era esse. Desci da rede, pus o pé no chão e ouvi só o vento passando no mato e uma coruja atrasada voando baixo. Nem as galinhas estavam botando. E aí lembrei do que tinha acontecido. A festa, a dança, a vaca, o Josué e o desaparecimento dos 2. Saí de casa com o coração apertado. No terreiro da festa, só restava um rastro de lama seca, copo plástico amassado e umas sandálias esquecidas da dona Zefinha. Mas lá no meio, perto do lugar onde a mimosa tinha dançado feito gente, vi os tais rastros de novo. 2 marcas de casco, lado a lado, como se a vaca tivesse saído dali de pé, em linha reta, sem tropeçar. E o mais esquisito, tinham pegadas de bota também, mas só uma, um pé só. Era como se o Josué tivesse saído mancando, ou como se ele e a vaca tivessem virado um só. Fiquei encarando aquilo mais de meia hora. Nisso, chega seu Dirceu, o dono da festa e das galinhas que nunca mais botaram depois daquela noite.
Ele veio com uma expressão murcha e, sem dizer nada, apontou para a mangueira da água. Vai lá ver. Fui. E lá estava. A fita rosa da mimosa, molhada, enroscada num dos galhos. Debaixo, no barro, o que parecia ser a marca de um fole de sanfona. Sério, como se alguém tivesse apertado a sanfona no chão e deixado a marca. Aquilo me arrepiou até o último cabelo da nuca. Você acha que foi feitiço? Perguntei para o seu Dirceu. Ele não respondeu. Só me olhou com os olhos pequenos, mas fundos. Depois murmurou: quando eu era novo, escutei uma história parecida, lá para os lados de São Raimundo Nonato. Diziam que tinha uma vaca que dançava xote e um sanfoneiro que tocava com os olhos fechados, mas nenhum dos dois era desse mundo. Você tá me dizendo que... Tô dizendo nada, só lembrando. Fiquei com aquilo na cabeça o resto do dia. E no outro, ninguém achava o Josué, nem sinal da mimosa. A vila virou um burburinho só. Uns diziam que eles fugiram para viver um romance proibido, vá entender. Outros falavam que era coisa do demo. Já a dona Berenice jurava que a vaca tinha reencarnado na alma da esposa falecida do Josué, que por sinal era bailarina antes de se casar com ele. Mas o que me fez perder o sono foi o que aconteceu na semana seguinte. Estava sentado na varanda, já de noite, cuidando das estrelas, quando ouvi, lá longe, muito longe, uma sanfona. Primeiro achei que era coisa da cabeça, mas não, era de verdade. O som vinha do mato. Um arrastapé lento, suave, meio triste. Levantei num pulo, peguei minha lanterna e fui. Atravessei o terreiro, passei pelo matagal e segui o som. Mas quanto mais eu andava, mais longe parecia ficar. O som sumia e reaparecia, como se estivesse me chamando. Ou brincando comigo. Depois de um tempo parei. A sanfona tinha calado, e aí ouvi um mugido diferente, forte, como se dissesse: tô aqui. Iluminei para o lado e juro, vi, por uma fração de segundo, uma sombra no meio da estrada. Era alta, esguia, metade homem, metade bicho, e então sumiu no escuro. Voltei correndo, trancado em casa, coração aos pulos. Desde então, toda sexta-feira, mais ou menos à meia-noite, o som da sanfona volta. Ninguém mais comenta. O povo finge que não escuta. Mas escuta. E a fita rosa da mimosa? Eu guardei. Tá pendurada na minha parede até hoje. E toda vez que ela balança sem vento, sei que eles estão por aí, dançando, ou esperando a próxima festa. Passaram-se dias, sem rastro do Josué, sem sinal da mimosa. E eu já não sabia mais o que era sonho, o que era lembrança e o que era maluquice de quem bebeu café forte demais. Mas o povo do vilarejo, esse começou a mudar. Primeiro foi o Chico Bentinho, que jurou ter visto o Josué dentro do curral velho da fazenda abandonada. Disse que o viu de costas, com o chapéu torto, dedilhando uma sanfona de fole rasgado. Quando gritou o nome dele, o homem virou o rosto. E era um focinho de vaca. Depois foi a dona Mazé, que estava voltando do culto e passou pelo terreiro da antiga venda. Disse que ouviu uma vaca cantando, um xote em voz doce, feminina, desafinada, mas ritmada, e segundo ela, no fundo da música dava para ouvir risadas de homem. As histórias começaram a se espalhar como fogo, em palha seca, mas o que me deixou arrepiado de verdade foi o que aconteceu com o Tonico. Tonico é daqueles que não acredita em nada, cético até demais. Vive dizendo que tudo é invenção de quem tem tempo sobrando e falta de serviço, mas numa manhã de segunda-feira ele apareceu no bar do seu Juca com o rosto branco, o olho trêmulo e as calças molhadas. Literalmente. Tive um sonho, ele disse, tremendo como vara verde. Um sonho? Perguntei já curioso. Era o curral da minha avó, só que limpo. Sem bicho, sem feno, só a sanfona no meio. E o Josué sentado num toco de pau. Ele me olhou
e disse assim: "Não era para zoar com a dança dela, Tonico. Ela sente." E aí? Acordei com a porta da minha casa aberta e a fita rosa da vaca amarrada no meu pé. Aquilo gelou até minhas canelas. O povo tentou fazer reza, chamar benzedeira. O padre veio de outra cidade, benzeu a estrada, benzeu o curral, benzeu até o sanfoneiro novo que chegou por engano achando que era festa junina. Mas, toda vez que alguém tocava sanfona na vila, a energia caía. O leite talhava, o sino da igrejinha batia sozinho. Até que chegou o dia da feira. Dia de barracas, pastel, forró e leilão de animais. Tava tudo indo bem, até que anunciaram: "E agora, para fechar a noite, concurso de sanfoneiros da região." O povo gelou. Uns ainda riram nervoso, achando que era só coincidência. Mas quando o primeiro acorde saiu do fole, a luz piscou 3 vezes, e o som de um mugido ecoou pela praça, vindo do alto-falante. Mas o microfone estava desligado. Todo mundo parou. Até o cachorro do delegado que vivia latindo se calou. E então, a fita rosa, voando, lenta, flutuando, como se tivesse vida própria, cruzando o céu da praça e pousando bem no palco, no pé do sanfoneiro. Ele desmaiou na hora. A confusão foi grande. Gente correndo, criança chorando, o vendedor de pamonha largando tudo e indo embora a pé para outra cidade. Depois disso, ninguém mais ousou tocar sanfona ali. Mas as aparições continuaram. A fita rosa aparecia amarrada em portas de quem fazia piada da vaca. A marca do fole surgia na terra batida, mesmo sem ninguém ter passado por ali. E na lua cheia... Bem, na lua cheia, dizem que dá para ver, lá no alto do morro, uma figura tocando e outra dançando, lentamente, sem parar. E o mais doido é que o som só é ouvido por quem já viu. Ou seja, se você ouvir, é porque já está dentro da história. E ninguém sai dela do mesmo jeito. Eu mesmo, depois daquela noite, toda vez que encosto numa sanfona, sinto um arrepio vindo da sola do pé. Não é medo, é respeito, como se ela estivesse ali, olhando. A mimosa. E ele também. O Josué, o sanfoneiro e a vaca, que, aliás, se dançavam bem demais juntos, não era problema nosso. Mas que foi bonito de ver, isso foi. Só que agora parece que eles estão procurando alguém para continuar o shot. E se continuar assim, capaz de ser eu o próximo escolhido. Já fazia meses desde que a sanfona do Josué ecoou pela última vez. A vila entrou num silêncio estranho, respeitoso. Ninguém mais tocava forró. O rádio do bar do seu Juca foi desligado e virou enfeite. Até o padre, na missa, trocou os cânticos por oração murmurada, com medo de despertar o que quer que estivesse dormindo. Mas eu não consegui sossegar. Aquela história tinha me tomado, não só pelo absurdo, uma vaca fujona que dança forró com um sanfoneiro amaldiçoado, mas pela sensação de que ainda não tinha acabado. Como se tivesse uma última peça faltando nesse quebra-cabeça. De doido, foi quando decidi subir para o alto do morro, aquele mesmo de onde diziam que se ouvia a música nas noites de lua cheia. Esperei a data certa. Levei uma lanterna, um facão e uma garrafa de pinga, porque, né? Coragem precisa de combustível. Subi no escuro, tropeçando em pedra e assombração. Quando cheguei lá em cima, a neblina estava baixa e o vento frio. Mas não havia som, nenhuma nota, nenhum mugido. Só eu, e uma pedra redonda no centro da clareira, e em cima dela uma sanfona. A do Josué, coberta de poeira e fita rosa, intacta, mas gasta, como se estivesse esperando por alguém. Dei 2 passos para frente e o chão tremeu. Devagar, a mata se abriu, como se o mato tivesse dançando também. E aí, eles apareceram. A mimosa, com um laço novo, olhos grandes, doces, e ele, o Josué, mais jovem do que me lembrava, mais leve. Carregava o fole no peito com a naturalidade de quem nasceu grudado nele. Ele olhou para mim e, sem dizer uma palavra, tocou. Um shot lento, triste,
Cada nota parecia uma lembrança, uma despedida. E a mimosa dançou, girou com delicadeza, como se fosse pluma, a pata arrastando na terra como ensaiado. E eu juro, que em certo momento ela olhou para mim, com um olhar de quem pede, ou talvez de quem agradece. E então tudo apagou. Quando acordei, estava sozinho, sem sanfona, sem vaca, sem Josué, mas no bolso da minha camisa, uma fita rosa, com cheiro de flor do campo e poeira de estrada. Desci o morro calado. No dia seguinte, voltei à vila e contei tudo pro povo. Alguns riram, outros choraram, mas ninguém duvidou. A sanfona foi enterrada atrás da igrejinha com vela e bênção, e a praça voltou a ter música, mas só de zabumba e triângulo, porque ninguém mais ali tem coragem de encostar num fole. E dizem que toda noite de lua cheia, se você subir o morro e ficar em silêncio, vai ouvir o último acorde, do último baile, da última dança, a dança da mimosa. O povo hoje respeita o mistério, a vaca virou lenda, Josué virou saudade. E eu sigo contando um que vi, porque quando a verdade é boa demais, ela merece ser contada, mesmo que ninguém acredite. Agora, se você acha que essa história foi maluca, espera só para ver a próxima. Olha, já vi galo valente, galo que briga com cachorro, galo que bota medo em gente grande, mas esse que eu criei, esse era outra coisa. Era o próprio capeta de penas vermelhas. Botou para correr o Zé do Galinheiro, que tinha 30 anos de criação nas costas. O homem tentou enfrentar, mas o galo veio bufando, peito estufado e bico aberto, parecendo que ia dar ordem de despejo. Eu devia ter desconfiado desde o começo. O ovo era diferente, grandão, rajado, parecia ter vindo de um dinossauro com TPM. Foi num sábado de sol que achei ele ali no fundo do ninho, no canto mais escuro do galinheiro. Peguei aquele ovo com as duas mãos. Juro por Deus que pesava quase 1 quilo. Mostrei pro Tonhão, meu vizinho, e ele falou: "Rapaz, isso aí não é ovo, é granada." Dei risada, claro. Mas mesmo assim, botei ele separado, num caixote só dele. Cobri com palha, deixei num canto quentinho e rezei. Passaram-se uns 21 dias e numa madrugada esquisita, cheia de neblina e silêncio de dar medo, ouvi um crack vindo do fundo do galinheiro. Levantei com a espingarda na mão, achando que era gambá. Mas não, era ele, um pintinho, vermelho, bicudo, com cara de poucos amigos. Ele não piava, ele rosnava. Dei o nome de Carcará, porque só podia ser parente de urubu com demônio. Nos primeiros dias, as galinhas sumiram do terreiro. A pata que dormia no canto da cerca fugiu pro açude. E o cachorro, o fiel, que era valente e feito soldado, dormia debaixo do trator para não cruzar o caminho do bicho. Mas eu achava graça. Criava ele na base do milho, da cachaça. Só um pinguinho na água para dar coragem. E música sertaneja. Só que ele cresceu rápido. Muito rápido. Com 1 mês, já botava medo em galo adulto. Com 2, subia no telhado para dar ordem nas galinhas. E um dia, ele fez o impensável. Desafiou o Zé do Galinheiro, o próprio criador de aves premiadas, campeão da festa do ovo frito de Jacarezinho, o homem que dava nome aos galos como se fossem filho. Mas Carcará não respeitava ninguém. Quando o Zé chegou com seu galo campeão, o Galileu, o Carcará só olhou, estufou o peito e avançou. Foi pena para todo lado. Galileu correu. O Zé caiu de bunda no chiqueiro, e o Carcará, sem pena, subiu no poleiro mais alto e soltou um cocoricó que mais parecia um grito de guerra. Foi ali que eu entendi. Não era mais eu que mandava no galinheiro. Era ele. Depois daquela cena do desafio do século entre o Carcará e o Zé do Galinheiro, o bicho virou lenda viva no bairro. E não era para menos. Ele começou a tomar conta do terreiro como se fosse o dono do pedaço, o rei das galinhas, o comandante das penas. Primeira coisa, quem entrasse no galinheiro sem ser autorizado tomava bicada na testa.
E não era bicada de galinha boba, não. Era bicada de galináceo com treinamento militar. O bico dele era uma faca afiada, que parecia que tinha vontade própria de rasgar até pedra. Eu mesmo levei uma bicada porque resolvi tirar umas fotos dele para o Facebook. Quase desmaiei. Carcará não gostou da invasão e me deu um golpe certeiro, quase me derrubando. E olha que eu sou homem grande, mas aquela bicada foi tipo um raio caindo do céu. Não contente, o Carcará começou a patrulhar o galinheiro à noite. Sim, ele ficava acordado, andando no escuro, olhando com aqueles olhos que pareciam lanternas de farol de carro. Quem tentasse entrar na área era recebido com um grito estridente e um voo rasante que parecia um ataque aéreo. O cachorro, coitado, passou a dormir no telhado da casa. E eu comecei a achar que o bicho tinha um pacto com o diabo. Uma vez, o Zé do galinheiro veio tentar recuperar seu galinheiro, todo armado com um pau de arara, aqueles bastões de madeira pesada e um chapéu novo que ele dizia que dava sorte. Queria mostrar quem era o chefe, mas o Carcará não deu chances. Quando o Zé chegou perto, o galo fez uma dancinha ritual, bateu as asas tão forte que levantou uma nuvem de poeira e deu um cocoricó que fez até o cachorro latir assustado. O Zé ficou branco, recuou e não voltou mais. Desde então, o galinheiro virou território proibido para ele. Até as galinhas passaram a reconhecer o Carcará como seu líder. Era ele quem decidia quem comia o milho, quem ficava no poleiro e quem era expulso. Eu olhava aquilo e pensava, rapaz, criei um galo ou um general do exército? E o pior é que o bicho parecia entender tudo. Quando eu chamava, ele vinha. Quando eu dava bronca, ele olhava de lado, como quem diz, tô nem aí, patrão. O Carcará tinha personalidade, e muito. Com o tempo, o Carcará virou mais do que só um galo bravo. Virou praticamente uma autoridade no bairro. Não era mais só o rei do galinheiro. Era o senhor da decisão, o juiz das penas. E quem não gostava levava bronca. E não era só verbal, não. Certa vez, o Zé do galinheiro, que não engoliu o vexame, resolveu aparecer de novo. Só que dessa vez, ele trouxe uns amigos, querendo mostrar que ali ainda era a terra dele, pois eu estava ali tranquilo quando o Zé chegou com o grupo. Tinham até um rapaz com um saco de milho na mão, achando que isso ia resolver a crise. Carcará, que estava empoleirado num galho, percebeu a movimentação e com aquele olhar de quem manda desceu voando em linha reta. A galera até tentou se animar, mas o bicho tinha outra ideia. Primeiro, ele soltou um cocoricó tão forte que parecia trovão, fazendo o pessoal pular para trás. Depois, começou a correr atrás deles, bicando pés, pernas e até o traseiro do pessoal que fugia feito doido. Até o cachorro do Zé, que era feroz, correu para dentro da casa. Foi uma confusão danada. Eu nunca tinha visto um galo tão bravo, tão determinado. Quando tudo acabou, Zé saiu falando que tinha sido expulso do galinheiro pelo galo, que ele não mandava mais ali. E vou te falar, todo mundo no bairro até hoje não acredita que um galo conseguiu fazer isso. Eu? Só sei que o Carcará virou lenda. E o Zé, coitado, teve que arrumar outro galinheiro, longe do meu. Depois daquele episódio épico com o Zé do galinheiro, o Carcará ganhou fama por todo o bairro. Não era só um galo, era o galo das galinhas, o chefe supremo do terreiro, o xerife de penas. A história correu mais rápido do que eu conseguia acompanhar. Todo mundo queria ver o tal galo brabo que expulsou o dono do galinheiro. E o pior, o galo parecia gostar da fama. Ele virou estrela. Todo mundo queria tirar foto, fazer vídeo, colocar no grupo do WhatsApp da cidade. Eu até vi um rapaz tentando ensinar o Carcará a cantar "Meu ovo não quer chocar", mas o bicho nem ligou. Quando chegava gente nova no bairro, era quase uma cerimônia de apresentação. Esse aqui é o Carcará, o galo que manda. Mas que prefeito! Teve até uma vez que um turista apareceu querendo fazer safari rural. Ele achava que ia ver cachorro e galinha só, mas saiu de lá com um baita respeito pelo galo. E o Carcará?
Continuava firme, cuidando do terreiro, bicando quem precisava, comandando as galinhas. Parecia até que ele tinha uma reunião marcada com os outros animais para decidir o futuro da fazenda. Mas olha, como tudo nessa vida, nada dura para sempre. Um dia, o Carcará desapareceu. Simplesmente sumiu. Acordei de manhã, chamei ele para o café da manhã e nada. Procurei no galinheiro, no terreiro, na vizinhança, nada do Carcará. O bicho que expulsou o dono do galinheiro, que virou lenda, que fazia o cachorro dormir no telhado, tinha sumido sem deixar rastro. A vila inteira ficou em choque. E eu? Fiquei com o galinheiro vazio e o coração apertado. Até hoje, tem gente que jura que ouviu o cocoricó dele no meio da noite, como se ele ainda estivesse vigiando o terreiro. E eu acredito. Porque com um galo daquele jeito, que nem dono do galinheiro ele deixou ser, não tem como ser diferente. Mesmo depois que o Carcará sumiu, a fama dele não morreu. Virou conversa de roda, história de boteco e até motivo de festa. Teve gente que fez camisa com a frase "Aqui manda o Carcará". O galinheiro nunca mais foi o mesmo. As galinhas até ficaram meio perdidas, sem a presença daquele chefe brabo. Mas o respeito pela fera ficou marcado no ar. Eu, claro, não pude deixar de sentir um misto de orgulho e saudade. Orgulho porque criei um galo que virou lenda. Saudade porque ele não estava mais ali para aprontar. E dizem que o Carcará foi para outro terreiro, para continuar sua missão. Só que em outro canto, o dono não sabia o que o esperava. Mas enquanto ele não aparece de novo, tô aqui para contar essas histórias para vocês, para ninguém esquecer o galo que expulsou até o dono do galinheiro. Se você curtiu essa história, já se inscreve no canal, deixa aquele like maroto e comenta qual foi a maior ousadia do Carcará, viu? Rapaz, tem coisa que até Deus duvida, e essa é uma delas. Tava todo mundo apostando no cavalo campeão da feira. Animal forte, bonito, treinado, mas aí me desafiaram. E eu fui. De bermuda, camiseta e uma havaiana arrebentada no calcanhar. A largada foi dada, o povo começou a rir, mas quando viram que eu comecei a ganhar, o silêncio tomou conta. Foi numa sexta-feira daquelas, calor de fritar ovo no capô do Fusca e poeira levantando até nas nuvens. Tava eu no bar do Bigode, tomando minha serva e jogando conversa fora com o Zé Pintado, o Bastião do Correio e o Tonho da banca. A conversa ia mansa, até que o Bigode veio com a notícia. Amanhã tem corrida de cavalo na fazenda do seu Leléu. Vai ter premiação e tudo. O bar virou um alvoroço só. Os apaixonados por cavalo começaram a listar quem ia correr, qual bicho estava em forma, qual é que tinha comido milho fortificado com biotônico. O favorito era o Trovão do Sertão, um manga larga preto que parecia sair de comercial de televisão. Dizia-se que ele tinha ganhado corrida até de jipe em estrada de chão. Eu, já com umas 2 geladas na cabeça, falei sem pensar. Se me derem 5 minutos de aquecimento e uma havaiana reforçada, eu ganho até desse tal de Trovão. A risada foi geral. O Zé Pintado cuspiu cerveja pelo nariz. O Tonho quase caiu da cadeira. Cê vai correr contra o cavalo, é? Vai desafiar o Trovão do Sertão de sandália no pé? Rapaz, você não corre, você flutua de doido. Aí o Bigode, que adora uma confusão bem armada, gritou pro bar inteiro ouvir. Amanhã, 10 da manhã, corrida entre o homem e o cavalo, apostado, valendo uma caixa de cerveja e um saco de ração. A turma vibrou como se fosse final de Copa do Mundo. Tentei voltar atrás, mas era tarde. Fiquei famoso da noite pro dia. Já estavam me chamando de o Raio de Havaiana. Fui para casa pensando, o que eu fui arrumar? Cheguei em casa, peguei minha havaiana azul com as tiras meio gastas, reforcei com fita isolante no dedão e passei um pano com álcool, que era para garantir tração. Fiz uns alongamentos de leve no quintal, corri atrás do cachorro só para testar a passada e fui dormir cedo.
Ou pelo menos tentei. Passei a noite sonhando com cavalos me perseguindo e com a Havaiana voando longe. No dia seguinte, a cidade parecia ter parado. Tava todo mundo lá. Crianças, velho, até o padre apareceu para abençoar o desafio. Ou para ver a vergonha, vai saber. Lá estava o trovão do sertão, brilhando, imponente, bufando como quem dizia, vou te enterrar na poeira, humano. E lá estava eu, bermuda, camiseta surrada e as lendárias havaianas, reforçadas com esperança e teimosia. O dono do cavalo, um sujeito alto chamado Maurição, veio dar uma provocada. Quer que eu te dê um tempo de vantagem, campeão? Se eu fosse tu, dava vantagem era pro cavalo, respondi com a maior cara de pau do planeta. O povo gargalhou, e aí a aposta estava selada. Naquele momento, eu não era mais só eu era o representante de todos os brasileiros que já correram descalço na chuva, que já perseguiram um ônibus com chinelo frouxo, que já voaram com uma havaiana solta batendo no calcanhar. Eu era o guerreiro da sola fina, o velocista do povão. E o galo da fazenda mal terminou de cantar, que a largada foi dada. O sol estava no alto, fervendo até pensamento. O chão de terra batida esquentava a ponto de fritar um pastel. E lá estávamos nós, eu de havaiana e coragem, e o cavalo trovão do sertão, relinchando e raspando o chão, como se já soubesse que ia vencer. A pista era simples, 300 metros retos, do curral até a cerca da mangueira. O juiz da corrida era o seu Florencio, que mal enxergava direito, mas era o único com apito. De um lado, o cavalo e o cavaleiro montado. Do outro, eu, só. A multidão formava um corredor humano. Criança no ombro de pai, véia com sombrinha, adolescente filmando com celular. Uns apostando em mim, mas só por brincadeira. Outros, mais realistas, já tiravam foto com o cavalo. Seu Florencio ergueu o apito e eu juro por tudo que é santo. A havaiana do meu pé esquerdo soltou um estalo seco, como quem dizia, vai na fé que eu aguento. Pi! Largada dada. O cavalo disparou. Um trovão de músculo e poeira. Mas meu amigo, eu corri. Corri como nunca corri antes. Meus pés batiam no chão com precisão de relógio suíço. A havaiana estalava a cada passada, mas se mantinha firme. O povo começou a gritar, primeiro achando graça, depois, sem entender o que estava vendo. Ele tá junto do cavalo? Sim, eu tava. Na metade da pista, eu tava emparelhado com o trovão. O cavaleiro olhou para mim com os olhos arregalados. Acho que nunca tinha levado ultrapassagem de um sujeito de chinelo. Eu olhei de volta, sorri. E aí aconteceu. O cavalo tropeçou num formigueiro. Foi só uma escorregada, um sustinho, mas foi o suficiente. Dei 2 passos à frente, firme. Últimos 10 metros. O povo começou a berrar. Parecia final de Copa com gol no último segundo. E quando passei a linha da cerca, a havaiana direita voou do meu pé, girando no ar como helicóptero. Mas eu já tinha cruzado. A vitória era minha. A vila inteira gritou. O cavalo parou depois, bufando. O cavaleiro desceu, olhou para mim e, sem dizer nada, tirou o chapéu. Foi ali que me tornei lenda, o homem que venceu um cavalo, usando só uma havaiana. Depois que cruzei a linha de chegada, descalço de um pé e glorioso por inteiro, o povo veio abaixo. Uns gritavam meu nome como se eu fosse jogador da seleção. Outros levantavam as havaianas para o alto em sinal de respeito. E teve até quem ajoelhou e chorou, jurando que nunca mais ia duvidar da força de uma sandália. O cavalo, o trovão do sertão, estava ali, parado, com os olhos perdidos no horizonte, como quem repensava a carreira. E o cavaleiro? Fez o que todo homem digno faz quando é vencido por um guerreiro legítimo. Tirou o chapéu, apertou minha mão e me ofereceu o cavalo em troca da receita da corrida. Claro que eu recusei, não por orgulho, mas
Porque não tenho lugar para guardar cavalo em casa. Agora, a caixa de cerveja e o saco de ração. Ah, esses eu levei para casa com gosto. Só que a história não parou ali, não. Primeiro veio o pessoal da rádio comunitária me entrevistar. E aí, como foi correr com a Havaiana? Respondi com a verdade. Foi como voar, só que mais estiloso. Depois me chamaram para dar palestra na escola rural, falando sobre motivação e aerodinâmica de calçado popular. Fui com uma camisa social e a Havaiana campeã, pendurada no pescoço. O povo começou a chamar ela de a Sagrada Azul. Eu juro. A diretora da escola mandou até emoldurar a sandália voadora. Hoje ela está lá, pendurada no salão principal entre a bandeira do Brasil e o retrato do Tiradentes. A feira virou festa. O bar do Bigode criou o combo raio de Havaiana, cachaça com refrigerante e uma fatia de salame seco. A molecada desenhou meu retrato na calçada com giz de cera, e o padre, no domingo, me citou no sermão. Até um homem de chinelo com fé no passo e coragem na passada pode superar qualquer trovão. Foi aí que comecei a receber convites para corridas em outras cidades. Sim, queriam me contratar como corredor de sandália profissional. Ofereceram até contrato com patrocínio de marca famosa de chinelo. Mas eu recusei, porque para mim aquela corrida não foi sobre vencer cavalo. Foi sobre vencer o impossível com o que se tem no pé e no peito. E porque, convenhamos, ninguém segura um matuto voando com a Havaiana. Passaram-se uns dias depois da corrida histórica. A fama ainda estava fresca. O povo ainda me parava na rua para pedir foto com a Havaiana campeã, que agora morava dentro de uma redoma de vidro no aparador da sala, como se fosse troféu de campeonato mundial. Só que numa madrugada estranha, daquelas que o vento bate de lado e os cachorros uivam para nada, eu acordei com um barulho vindo da sala. Crac! Levantei devagar, achando que era gato ou ladrão. Peguei meu chinelo reserva, aquele que uso só para espantar barata, e fui ver. A luz da lua entrava pela janela, iluminando a Havaiana campeã dentro da redoma, mas ela estava tremendo. Sim, a sandália se mexia, vibrava sozinha, e antes que eu pudesse pensar qualquer coisa, ela caiu no chão. E aí veio a parte que eu nunca contei para ninguém. Ou melhor, que ninguém acredita quando conto. A Havaiana falou comigo. Não era voz de gente, era um som sussurrado, como se o vento tivesse aprendido português só para me dar um recado. Você foi escolhido. Quase desmaiei. A corrida foi só o começo. Fiquei parado, duro, suando frio. A lenda deve continuar. Use o par completo e encontrará o caminho. A sandália parou de tremer. O silêncio voltou. O cachorro parou de latir. E ali, no chão da sala, ela estava, como sempre foi, uma sandália azul, gasta, com a tira remendada, mas cheia de mistério. No dia seguinte, acordei achando que tinha sonhado, mas quando fui olhar no aparador, a redoma estava quebrada. E a Havaiana, no chão, com uma leve poeira, brilhando em volta. Desde então, nunca mais fui o mesmo. Comecei a ouvir os passos do mundo diferente. Quando calço minha sandália campeã, parece que tudo fica mais leve, mais rápido, como se o tempo corresse junto comigo. E juro que quando passo correndo pelo pasto, os cavalos abaixam a cabeça em respeito. O povo ri. Mas quem correu com fé sabe, tem coisa que só quem calçou a verdade no pé consegue entender. Depois do dia em que a Havaiana sussurrou no meu ouvido, ou no meu juízo, vai saber, minha vida nunca mais voltou para o normal. Comecei a correr por instinto, corria até para pegar pão na padaria, mesmo sem pressa. No meio da tarde, sentia um chamado, botava as Havaianas e saía disparado estrada afora, sem destino. O povo dizia que eu parecia um vento com perna. E foi numa dessas corridas solitárias, debaixo de uma lua cheia que parecia farol de caminhão, que parei numa curva da estrada e vi algo estranho. Um carro preto, grandão, com vidro escuro, farol desligado.
Saiu de dentro um sujeito de terno branco, cabelo alinhado, cheiroso demais para estar no interior. Ele chegou perto e falou devagar. Você é o tal do raio de Havaiana? Engoli seco. Depende quem está perguntando. Ele tirou do bolso um cartão, dourado, com letras em alto relevo. Federação Internacional de Corrida com Calçado Improvável. Você foi selecionado. Queremos você na grande corrida continental. Corrida do quê? Humanos contra tudo. Bicicleta, cavalo, drone e até um avestruz adestrado da Bolívia. Olhei para o cara. Olhei para as minhas sandálias e pensei, será que já cheguei nesse nível? O cara parecia sério. Se aceitar, a largada é em 3 dias, na Chapada Secreta, ponto de encontro dos corredores lendários. Leve só o essencial: coragem, preparo e as havaianas. Peguei o cartão, olhei bem nos olhos do homem e respondi como qualquer homem do interior responderia. Tem café no fim da corrida? Ele sorriu. Tem. E pinga também. Dei de ombros. Então tô dentro. Voltei. Para casa, sentei na beira da cama. Limpei minha sandália com carinho. Falei baixinho com ela. Vamos para mais uma, minha velha. Ela quieta. Mas senti que vibrou um pouquinho. E foi assim que, de uma corrida maluca na roça, eu fui parar num campeonato secreto contra um avestruz boliviano. Mas essa é outra história. E aí, meu povo? Diz pra mim, já viu vaca apaixonada por sanfoneiro? Já teve medo de um galo? Ou já pensou em ganhar de um cavalo com uma havaiana no pé? Pois é. Aqui no Mentira de Pescador, o impossível é só o começo da conversa. Se você chegou até aqui, meu muito obrigado. Já deixa aquele like maroto, se inscreve no canal, se ainda não for inscrito, e ativa o sininho que é para não perder nadinha. Todo dia, às 18 horas em ponto, tem história nova, contada no capricho, do jeito que só quem cresceu ouvindo causos de boteco sabe fazer. E se você achou essas histórias doidas, espera até ouvir o próximo causo. Dizem que um pescador aqui da região conseguiu tirar um peixe do rio, que estava usando óculos escuros. Mas isso é história para amanhã. Até lá, cuida bem das galinhas, da vaca, da havaiana e da sua imaginação. Até mais.